O primeiro prêmio Inovação do Turismo do Rio Grande do Sul vai ser entregue hoje às 7 da noite no Hotel Plaza São Rafael, aqui em Porto Alegre. Quem fala sobre esse assunto agora é a secretária de Turismo do Rio Grande do Sul, Abigail Pereira. Muito bom dia, secretária. Bom dia, é um grande prazer poder entregar esses prêmios, né? Nós que andamos pelo estado todo e vimos quantas práticas, quantas manifestações turísticas estão surgindo. Portanto, ao identificarmos que o Rio Grande do Sul está vivendo esse bom momento do turismo, um momento promissor, onde estaremos recebendo esses mega eventos como a Copa de 2014, então há toda uma efervescência de boas práticas, de experiências inovadoras. E aí a Secretaria Estadual do Turismo, então, chamou esse primeiro prêmio de inovação no turismo. E o que motivou a Secretaria a criar esse prêmio? Então, ao identificarmos tantas práticas, nós sentimos a necessidade de reconhecermos essas inovações e premiar no sentido, inclusive, de fazer com que essas práticas sejam difundidas em todo o estado. Nos surpreendeu positivamente ao lançarmos este prêmio. Imaginávamos que tivéssemos cerca de 50, 60 inscrições e nós batemos 178 inscrições em todas as categorias. E quantos foram selecionados? São 24 vencedores que será divulgado hoje à noite. Nós tivemos um jurado qualificado de 13 pessoas que foram convidadas, tanto do poder público como da iniciativa privada, como da área da comunicação. E os jurados tiveram um bom trabalho, tiveram que se reunir 4, 5 vezes para poder analisar todos, dado a qualidade, tanta quantidade e qualidade dos inscritos, né? E hoje à noite, então, vamos fazer essa bela premiação. Na verdade, então, 24 categorias, então, secretário, 24 selecionados? Não, na verdade, são 7 categorias divididas em subcategorias, em gestão e planejamento, em acessibilidade, em promoção, em sustentabilidade. Cada categoria se divide em subcategorias, né? E vamos ter, então, 24 premiados. Aconteceu destaques, né? Em todas as premiações foram destacados e dos 3 destaques, um vai ser o vencedor, né? Nós vamos premiá-los através de um certificado e de um troféu, mas o mais importante é o reconhecimento, né? De que no Rio Grande do Sul, tanto o poder público como a iniciativa privada, como a academia, estão se mobilizando para apresentar um outro Rio Grande do Sul, um Rio Grande do Sul mais mobilizado e identificado com a nossa cultura, com a nossa tradição, com aquilo que nós podemos oferecer a todos os nossos visitantes. Como é que se deu o processo de seleção? O que, na verdade, foi levado em conta? Ao ser dividido nas subcategorias, em primeiro lugar, era a identificação com esta categoria. Segundo, era a inovação disso. Qual o processo que foi estabelecido e o processo do ponto de vista do resultado? A inovação que nós entendemos não é só como tecnologia junto ou pensar isso como uma novidade ou uma criatividade. Não, não só. É a inovação do ponto de vista do seu processo, da sua mobilização com a sociedade e o seu resultado, do ponto de vista educativo, inclusive, uma prática em que outra região, um outro município pode copiar, digamos, levar em consideração ou ter essa experiência como uma expertise já experienciada, já consolidada em outro destino, em outro lugar, né? Então, uma inovação nesse sentido de processo, de qualidade para o resultado, né? E esses critérios, portanto, foram analisados pelos jurados, né? Os 13 jurados que foram convidados, e eles tiveram um bom trabalho, porque nós tivemos muitos que se inscreveram e exatamente a qualidade dos trabalhos que foram apresentados, né? Então,
mais uma vez, nós identificamos que pela mobilização dessas inscrições e pela qualidade dos trabalhos, mostra que o turismo do nosso estado, ele está muito mobilizado, ele está articulado. Nós tivemos inscrições da academia, nós tivemos inscrições dos municípios, tivemos inscrições de muitas empresas que mostraram o seu trabalho, né? Na área de marketing, na área da promoção, na formatação de produtos. Então, tem coisas maravilhosas que precisam ser estudadas de verdade e colocadas em práticas em outros destinos também. Então, com muita alegria que hoje nós vamos entregar esta premiação.